Muita gente me pergunta quando vê meus vídeos sobre dobra de meia, como é que a gente dobra esse tipo de meia desgraçada aqui, né, gente? Que não tem o caninho alto, que é só aquela sapatilhazinha. Como é que dobra isso, Priscila? Eu não consigo fazer aquela dobra que você faz e encaixar. Realmente, gente, é mais complicado. Mas hoje eu vou te mostrar duas formas de você deixar isso super organizado na sua gaveta. Você pega essas meinhas aqui, ó, e aí você vai fazer o seguinte. Deixa ela bem arrumadinha, tá? E coloca uma em cima da outra. Sim, gente, a meia tem bolinha, tá? É uma meia de verdade, eu não comprei uma meia nova pra mostrar pra você, tá? Não enche minha paciência nos comentários não, entendeu? Que eu peguei a meia normal daqui de casa, igual a senhora tem aí, né? Tá até muito novinha, branquinha, né? Nós é pobre, mas é limpinho, tá? Vamos lá. Meia em cima de meia, tá? Se você quiser, você faz só o seguinte, você dobra no meio com a parte de trás vindo por cima, assim. Por quê? Ela vai ficar um pacotinho, assim, um conjuntinho. E aí você vai utilizar colmeia. Colmeia é a melhor casinha para meias. É um lugar onde ela não se perde, você mantém os pares juntinhos, você consegue visualizar tudo, porque você vê de cima, e ainda fica fácil, ó, de tirar de uma gaveta, botar numa prateleira, tirar da prateleira, botar na gaveta, mudar de lugar. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês como fica de pertinho dentro da colmeia. Fica muito prático, tanto de tirar quanto de colocar. Uma outra forma de você manter essas meias juntinhas é o seguinte. Pega uma delas, bota dentro da mão. Aí você vai vestir a outra, tá? Bota uma dentro da outra. Igual ela vem da loja. Normalmente ela vem da loja assim, né? E aí você mantém as duas juntinhas. Isso é ótimo para meia de criança também. Mas, de qualquer forma, ela ficar solta na sua gaveta também não é legal, não é bonito nem prático. Se você dobrar e colocar dentro da colmeia, é a melhor opção. E todas as colmeias que eu mostro aqui pra vocês têm a nossa marca, tá? Foram escolhidas por mim, pessoalmente. E aonde que você encontra? Priscila, como é que eu compro suas colmeias? Você vai comprar através de uma revendedora do nosso catálogo, tá? Você pode entrar no link aqui da minha bio e no link da bio você vai encontrar uma revendedora perto da sua casa para ela poder ir até a sua casa e apresentar todos os tamanhos, te ajudar a entender qual que você precisa, qual é melhor para sua necessidade.